Olá, fãs de Pinossauro da iTrove, com vocês, aqui que fala é o Matheus, trazendo mais um vídeo. E hoje estamos jogando Dinosaur World Mobile. Quer dizer, Dinosaur Mobile não, Preostition. Mas não consegue, se inscreve aí no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, bora lá. Hoje estamos aqui em um evento de manada de Sauro Poseidon, só que o Giga tá vindo aqui. Eu vou No meter o pé. MBD TV. Que MBDTV? É que foi isso lá na televisão. No Ixi, meu MBD TV. Deus, ele acabou de usar o quê? No MBD TV. No MBD TV. Ok. Eu não posso atacá-lo. É verdade. Vamos sair daqui. Meu Deus, tá? E aí não vale, né? Um tesouro em pé ganha. Também não é assim, né? Vamos correr, gente. E assim por. Ficar um pouco pra trás pra valer. Ai, sério, eu vou meter o pé. Não quero morrer, não, gente. Esse é um evento que tá acontecendo aqui no servidor realista. Vou estar deixando o link aí do Discord para você poder estar entrando no servidor realista, ok? Eu comprei o Sauro Poseidon faz pouco tempo. Tô muito feliz que eu tava economizando bastante para ele. Eu queria muito Sauro Poseidon, porque ele parece muito o dinossauro preferido do meu pai, né? Como você sabe, o Dia dos Pais foi. Não, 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 não! Não, sai, sai, sai! Véi, vai ter. Que dá pra atacar. Aí não dá. Tem que dar pra atacar, né? Porque aí não dá. Sauro Poseidon teve defesa, né? Olha, pra valer mesmo. Meu Deus do céu. Meteu o pé. Vai ter uma regra que eu não posso atacar de novo. Só depois de. 6. 6 o quê? Segundos? Mete o pé enquanto ele tá lá longe. Meu Deus do céu, tá? Mas aí a gente nunca vai morrer. Ainda bem, né? Vamos sair daqui. Sauro Poseidon é muito lindo, mas quando você dá um zoom na cabeça dele, tu vai ver como ele é feio. Ah, tá. Ah, tá. Ah, tá, vai. Não, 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 não. Sai. Ah. Ok. Eu não quero morrer. Oh, véio, são só Sauro Poseidon. Ataca o outro. Sai, socorro, socorro, socorro. Erra. Esquiva. Não, ele tá colando em mim. Espera, gente. Gente, agora eu tentei coisar a ideia, mas não deu certo. Vou meter o pé. Vou meter o pé. Antes que eu morra. Ah, não. Perdi a minha. Toda a minha estamina. Ai, essa hora é muito lerdo. Óbvio. Deixa eu meter. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos correr. Sauro Poseidon antes, eu achava que estaria mais bonito. Eu nem vi direito Sauro Poseidon antes. Antes dessa nova skin do Sauro. E vou meter o pé, socorro. Estão tudo muito perto. Correr, vamos correr, vamos correr. Que está cansado. Pouca gente, mas ok. Ai não, ele tá mordendo já. Será que ele tá focando em mim?
Vamos meter o pé, né? Porque senão. Ai, meu Deus do céu. Não, eu não posso atacar, não posso atacar. Socorro. O líder é o Nathan, né? Que ele tá de estegossauro. Se der como dar uma rabada, se pudesse atacar, mas ele tá dizendo que não pode atacar. A gente recupera a vida muito rápido. Melhor é isso, né? Por quê, né? Sim, não. Ele tá me atacando ou não? Tá travando. Chega aqui perto, chega pra me defender logo. Socorro, eu não quero morrer. Isso. Meu Deus. Se bem que minha vida ainda tá toda cheia, né? Eu quero sair de perto. Ai, meu Deus do céu. Se alguém morrer aqui, o estegossauro e os herbívoros vão tudo comer, né? O estegossauro possuidor não consegue nem comer, mas fazer o quê? Vou me meter o pé. Ele focou em mim. Tô com fome agora não, mas depois ela pode botar. Gente, quer dizer, eu comecei a gravar antes demais, mas olha só, vou. A gente tá aqui, tá muito lagado. Deixa eu ver, ninguém perdeu vida. Ah, 410. Ninguém ainda perdeu vida. É sério, esse evento todo eu achando que vai dar tudo errado. Porque o Gigantossauro não consegue matar um só. Nenhum Sauro Poseidon, nem mesmo ele atacando. Nem mesmo se ele atacando. Meu Deus do céu. Sério, sério. Eu vou meter o pé, só isso. Para de chegar perto. Vai ficar deixando lagado. Pera. Sai de perto. Tá lagando. Meu Deus, tá tudo lagando. Tá tudo lagado. Socorro, tá tudo. Ah, ninguém ganhou. Verdade. Sai de perto, tá tudo bugado. Hidra. Para, não chega perto. Eita, morreu. Não chega perto. Não chega perto. Sai de perto. Faz de. A gente ganhou, você perdeu. Faz de regalo. Pronto, gente, agora podemos mostrar melhor aqui. O Sauro Poseidon tá lindão. Parado, ele fica assim. Então, né, vamos aqui continuar nossa viagem de Sauro Poseidon. Eu quero agora comprar o Estego pra já ter todos os dinossauros. É, infelizmente, o jogo vai ser só para developer, ou seja, ajudantes do jogo. Então, né, a gente vai ter que jogar o oficial e perder tudo que a gente ganhou, né? Demorou 1.000 anos para conseguir esse Sauro Poseidon aqui, né? Mas fazer o quê, né? É a vida. O dinossauro, beleza? Nossa, eu dei reset, caramba. Tô lá atrás. Ó, o estegossauro aqui, que é o Nathan. Olha, o Macon Jackson. O Dino Macon Jackson. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Pensava que tinha acontecido alguma coisa. Pensava que de repente tinha desligado o server. Mas não. Nada de estranho. Então, gente, tô aqui de volta.
Eu vou ver se eu consigo fazer um vídeo aqui de 11 ou 12 minutos pra vocês. Ou até mesmo uns 13, se o YouTube aceitar, né? Mas acho que só vai dar pra fazer 12, 11 mesmo. Mas tudo bem, né? Vamos continuar aqui. Eles já chegaram ali no lago. E pessoal, atualizou aí que agora tem botão de você nadar pra baixo e nadar pra cima. E ele morreu. Pena que os sauroposeidons não podem. Sauroposeidon, né? Não podem comer. Por que isso? Se eles conseguem beber, como não podem beber? Agora ele é um carnívoro. Meu Deus. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já se inscreve no canal. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, esse foi o vídeo. Jesus te ama. Até a próxima.